uma das músicas que mais representam quem a gente é. É interessante como essa música fala do nosso bairro e representa a tudo que toda a nossa formação, todo o nosso pensamento e a nossa cultura. Nós queremos realmente nos lembrar de quem somos e de como é o nosso bairro. Deus, toque na sua moça bonita porque ela é a sua noiva. Estamos adornando uma moça bonita com atos de justiça para o grande casamento.